Essa caixinha você já deve ter visto aqui por aqui no canal, mas não. Esse canivete você não viu ainda. Já vi esse canivete. Ah, não, não viu. Esse aqui é o modelo novo. Presta atenção nesse modelo novo da Taui, ó. Vem com essa bainha em couro com um passado de cinto e um botão de pressão abrindo. Olha só o canivete, cara. Eu chamo ele do que? Olha, que canivete é esse? Eu chamo ele de canivete da onça. Olha a onça aqui, que muito louco. Canivete pesado. Não achando que ele é leve, não. Ele é feito de aço inox e madeira. Ele é híbrido. Olha que bonitão, cara. Legal ele mesmo, né? E ele pesa mais de 200 gramas. Tem um backspace aqui bem bonito, ó, mosqueado. Possui mola feita pelo dedo indicador. Olha a lâmina dele, o desbaste, cara. Ele já vem afiado, trava lá em Nerlock. Pesado e bonito. Olha que canivete estiloso.